E a megaloblástica. Nossa, que nome feio, Camila. Que é isso? A anemia megaloblástica é a deficiência de vitamina B12, do complexo B12. Então, no caso só a B12 mesmo, desculpa. Da vitamina B12, gente. Então, existe várias causas que podem influenciar nessa deficiência, que seria a má alimentação, que entra aqui de novo. Porque a má alimentação entra em todos os lugares da nossa vida, né? A gente vê pelas coisas que eu falo, pelas coisas que várias pessoas falam. Então, má alimentação é o primeiro fator de acontecer a anemia megaloblástica. E infecção também por uma bactéria que chama H. pylori, que ela também pode levar a ter essa deficiência da vitamina B12. A doença de Crohn, que algumas pessoas têm doença de Crohn, que é doença no intestino, que acontece várias coisas no intestino, que eu não vou falar de agora, mas é ressecção do intestino, precisa ter uma absorção melhor de alimentos, e a doença de Crohn às vezes não absorve tanto, então é onde entra a deficiência de vitamina B12, e também os vegetarianos, que é onde eu ia falar realmente deles. Os vegetarianos só comem alimentos de origem vegetal, né? Então, eles têm sim uma deficiência de vitamina B12, porque eu acabei de falar que a absorção de ferro com alimentos de origem vegetal é mais difícil no nosso organismo, diferente da origem animal, que é a mais fácil a absorção. Assim como a vitamina B12, ela é mais difícil a absorção em alimentos vegetais, porque a quantidade dela nos alimentos vegetais é um pouco menor. Então, você tem que consumir muitos alimentos para você chegar à sua ingestão diária necessária, tá? Então, você precisa suplementar. Então, para quem precisa de um tratamento da anemia megaloblástica, quem precisa melhorar, as quantidades, os níveis de vitamina B12 no corpo, deve sim suplementar através de injeção intramuscular. Então, você confirma com o seu médico, vê se você vai precisar realmente disso e injeta a vitamina B12 intramuscular. E ela deve ser dada pelo resto da vida, dependendo do caso, dependendo se a pessoa vai continuar sendo vegetariana, sim, deve sim suplementar com essa injeção. E a maioria das vezes também é pela má absorção. Então, acontece de ter uma má absorção de tais nutrientes, assim como da vitamina B12. Você pode não estar absorvendo corretamente esse alimento. Então, o consumo da vitamina B12 deve sim ser melhorado, deve sim ser aumentado.